Olá, tudo bem? Eu sou o Beto Mendes. Que tal falarmos agora sobre um assunto chamado degola financeira nas suas finanças? O que você acha disso? Dá até medo, né? O que pode gerar a sua degola financeira? Então vamos lá. Uma das coisas que é garantido que vai gerar a sua degola financeira é falar mal dos outros. Você tem esse costume? Eu vou dizer que é um costume que eu já tive com muita força. E eu me policio de uns tempos para cá, de quando eu comecei a estudar a mente, quando comecei a estudar o subconsciente, quando eu comecei a estudar a mente milionária. E é uma coisa que acontece assim, mesmo sem você querer. Às vezes você entra numa vibe e você acaba falando mal dos outros. E isso ocasiona a sua degola financeira. Suas finanças vão para o buraco. Então, que tipo de situações pode ocorrer isso? Então, digamos que você encontrou aquela amiga de faculdade e você já viu que ela estava com uns quilinhos a mais. Então, você já chega, nossa amiga, o que aconteceu com você? Você era tão magrinha. Aí, você já deixou aquela pessoa chateada. Então, você já está mudando a energia do ambiente. Então, toda a energia que não é boa vai acabar trazendo coisas ruins para você. Lembre-se que dinheiro é energia. Então, aí vocês começam a conversar, passa esse primeiro momento meio chato, né? Aí você até se desculpa, desculpa por eu falar isso, porque eu lembro de você diferente e tal. Aí vocês começam a se lembrar daquelas pessoas que estudaram com vocês. Nossa, você lembra do fulano? Nossa, aquele cara era chato, hein? Ele casou? Casou? Não acredito! Mas casou com uma mulher mais chata do que ele ainda. E os filhos são purgantes. Você nem imagina. Ou você está jogando o seu futebol e você chega para um amigo e fala, aquele juiz ali é ladrão, hein? Como aquele cara sem vergonha acha que ele está ganhando dinheiro para apitar contra a gente. Você não acha, não? Quando você está numa festa de confraternização da empresa, você tira o seu uniforme da empresa, você vai para a confraternização e você começa a falar mal daquele uniforme, daquele lugar onde você ganha o seu dinheiro, ali no seu ganha-pão. Poxa, eu não suporto mais aquele lugar. Vamos tomar uma gelada para esquecer. Eu não gosto do meu chefe, eu não gosto do meu companheiro de trabalho. Nossa, como essas pessoas são chatas. Eu não sei como eu estou ali. Existem muitas situações. Na família, você começa a falar mal de uma pessoa, falar mal de outra. Nossa, você lembra o tio? O que ele fazia? Que porco. Que cara chato. O seu cunhado, vou te falar, hein? Que cara folgado. Então, algumas dessas situações são familiares para você? Pare! Eu não vou nem falar para você escrever, mas se você tiver a capacidade de escrever no dia, quantas vezes você pensa e fala mal de outras pessoas, talvez você comece a entender que essa degola financeira, problemas financeiros, eles podem ter muito a ver com isso. E é um fato. Pense bem. Você vê um milionário todo dia passando com um carrão, um Jaguar, uma Ferrari. Você pensa assim, ordinário, olha a mulher do cara. Se empeteca toda, deve gastar uns 50 mil de creme. Nossa, que nojenta, que chata. E quando ela está fazendo compras, tem purgando. Então, você está falando mal dessas pessoas, mas esse falar mal, ao mesmo tempo, você está amaldiçoando essas pessoas. Você não está abençoando essas pessoas. Então você está dizendo para o seu subconsciente, eu não quero ser daquele jeito. Ou eu não quero ser empresário, eu não quero ter empregados. Ou eu jamais quero ser chefe. Porque se você fala mal do seu chefe,
você pode ter a certeza que você não será chefe. Porque o seu subconsciente, ele está programado para a sua sobrevivência, para te defender. E se essa é uma situação que você não quer para você, ele vai providenciar que não ocorra. Então, se você fala mal daquele milionário, daquela pessoa que passou naquele carrão, com a esposa dele que gasta milhares de reais ou dólares em creme, em perfume, você está dizendo assim, se você for mulher, eu jamais terei essa quantidade de dinheiro para gastar com isso. Ou se você for homem, eu jamais serei aquele milionário. Eu nunca terei um carrão daquele. Então, que tal você começar a se policiar? Que tal você aceitar um desafio? Ficar 21 dias sem falar mal de ninguém. 21 dias. Você vai pegar o seu calendário e vai anotar o dia que você começou. E se acontecer de no segundo ou terceiro você falar mal de alguém, esquece. No próximo dia você tem que começar tudo de novo. Com 21 dias você vai formar um novo hábito, que é não falar mal das pessoas. Mas esse monte de negativas não falar não é uma coisa assim muito legal. Vamos focar então numa coisa boa, positiva. Durante os mesmos 21 dias, você vai falar bem das pessoas. Vai se policiar para não falar mal, mas vai falar bem. A sua esposa faz a comida diariamente. Ou a sua empregada, ou a sua sogra, ou a sua mãe, ou a sua avó. Você vai elogiar a comida que ela faz. O jeito com que ela faz. A pontualidade. O carinho. Ah, mas eu vou ter que mentir? Não. Se não tiver bom hoje, não fale mal. Mas em 21 dias, provavelmente você vai ter uns 15, pelo menos, para elogiar. Nossa, vó, como essa comida está gostosa. Que tempero você pôs aqui? Como está bom? Nossa, meu amor, para sua esposa, como você chama sua esposa? Isso está especial, hein? Amei. Isso não dói, isso não arranca pedaço. Se é o seu esposo que cozinha, que ele faz algumas coisas gostosas, elogia o cara. Toda vez que você elogia, você emana uma energia para o universo e essa energia vai fazer com que você tenha motivos para ser elogiado, elogiado. Então agradeça, tenha gratidão por tudo que você tem. Está andando de carro? Se o seu carro hoje ainda não é aquele carrão que você quer, está andando de carro? Se chover, você não se molha. Se estiver frio, você está bem protegido. Então agradeça. Obrigado, meu carro querido. Com você eu vou e volto com segurança. Eu não sinto frio, eu não me molho na chuva. Muito obrigado. Mas de coração, deixa emanar isso para o universo. Então, eu quero deixar esse desafio para você. 21 dias sem falar mal de ninguém. 21 dias elogiando as pessoas, mesmo por pequenas coisas. Sua filha ou seu filho deixou cair alguma coisa no chão, foi lá, limpou, elogia. Ela fez a tarefa certinho, elogia. 21 dias sem falar mal, 21 dias elogiando, 21 dias agradecendo. Agora eu quero falar sobre uma coisa que ocorre muito nas escolas, que você deve pensar e aplicar isso na sua vida. Uma prova tem 10 questões. Uma criança erra 9 questões. Um aluno erra 9 questões e acerta uma. A maioria, 99% dos professores e dos pais, critica esse aluno, critica essa criança, porque ele errou 9. E não elogia porque ele acertou uma. Se você parar de focar no erro e focar nos acertos, esse aluno, essa criança, essa pessoa que errou, vai, através da lei do foco, porque tudo que você foca, tudo que você focaliza se expande,
Nossa, mas você acertou esta questão. Parabéns! Eu tenho certeza que a nota que você tirou agora não corresponde com o seu potencial, com a sua capacidade. Você tem capacidade de acertar muito mais. E até de acertar todas. Mas parabéns por esta que você acertou. Faça isso com o seu funcionário, com a sua funcionária, você que é chefe, você que é patrão, dono do negócio. Se a pessoa fez alguma coisa errada, encontre um motivo para elogiá-la. Não chame a atenção da pessoa na frente das outras. Não seja rude, não seja cruel. Se a pessoa errou uma coisa e você chama a atenção na frente das outras, inconscientemente ela vai errar de novo, e de novo, e de novo. Então, chame essa pessoa em reservado, fala para a pessoa, olha, você errou tal coisa, mas eu te admiro pela sua capacidade de acertar tal coisa. Então eu tenho certeza que isso só pode ter acontecido por algum problema que você está vivendo em casa, algum problema, algum momento que você não está muito bem. Então eu quero te dizer que eu confio em você. Eu acredito que você tem potencial para agir sempre certo, para fazer as coisas de maneira correta. Então eu te chamei aqui para te agradecer por tudo que você faz de bom. E isso que aconteceu de errado, eu não gostaria de chamar a sua atenção em frente das outras pessoas, porque eu não acho correto. Eu acho correto que você tenha a capacidade, você tem de fazer as coisas certas. Mas se você não está num momento bom, eu posso te ajudar em alguma coisa? Existe alguma coisa que eu posso fazer para te ajudar? Às vezes a pessoa faleceu um parente, às vezes a pessoa deu um tropeção no pé da cama pela manhã e já ficou irritada. Às vezes ela teve um problema com o marido ou com o filho que não está bem e essa pessoa não chegou a 100%. E por conta daquilo ela errou. Então você não deve punir as pessoas, principalmente em público, por causa de uma situação que você não tem controle sobre o porquê que aconteceu. Então, elogie até as pessoas que fazem as coisas erradas. Mas você pode dizer assim, mas eu sou um chefe. As pessoas têm que me respeitar, têm que obedecer o que eu mando fazer. Mas comece a agir desta maneira. Comece a olhar para as pessoas, para o seu lado bom. Seja bom para as pessoas. E as pessoas vão ser boas para você. Sorria para a vida e a vida sorri de volta para você. Esse é um ditado muito antigo e muito certo. Tudo o que você faz gera uma consequência. Cuide da língua, tá? Fofocas, falar mal das pessoas, isso não é bacana. Se aquela pessoa que cometeu um erro, você como chefe, você sair fofocando para uma pessoa que está ali imediato, perto dela, isso não é bacana, isso é destrutivo. Você vai causar mais problemas e essa pessoa com que você fofocar, ela também não vai confiar em você. Porque ela vai pensar assim, da mesma maneira que ele falou dela para mim, ele pode falar de mim para ela. Então, 21 dias sem falar mal de ninguém. 21 dias elogiando as pessoas, até mesmo quando elas erram. 21 dias agradecendo tudo aquilo que você é, tudo aquilo que você tem. E isso vai trazer para você um retorno financeiro. Porque toda essa energia positiva que você manda para o universo, retorna para você. E se você é uma pessoa que pensa, que sabe o que você quer, você tem objetivos maiores na sua vida. E para você conquistar um objetivo maior de ter uma casa grande, um carro zero, um carrão, férias, ir para o exterior, isso tudo se paga com dinheiro, são as regras do universo. Mas tudo é energia, inclusive dinheiro. Então, foque na energia boa. Trate as pessoas com a regra de ouro. O próprio Jesus ensinou isso. E a regra de ouro é o quê, galera? A regra de ouro é: nunca faça para as pessoas o que você não gostaria que elas fizessem para você.
Então eu deixo para você esse desafio. É muito interessante. Eu acredito que você vai conseguir fazer, tenho certeza. Mas talvez você dê um tropeço. Não desista. Vá em frente. O retorno que você vai ter vai ser muito bom. Seja nas finanças, seja no amor, na convivência familiar, na convivência com os companheiros de trabalho. Vá em frente. Se você gostou, dê o seu joinha. Inscreva-se no nosso canal, se você ainda não é inscrito. Passe para os amigos. Eu tenho certeza que esta receita é de sucesso, é campeã. É garantido que você vai ter resultados maravilhosos na sua vida. Grande abraço do Beto e até a próxima.